Vamos ver se o cara viu os bichinhos. Proteção restaurada. Companheiros ressuscitados. E morreram. Não vai conseguir. Eita fã. Artilheiro blindado avistado. Calma aí. Qual deles que morreu? Todos. 3 giga. Tava cheio e tava com um K de cada bicho na nave. Pode te falar, se fosse todos, beleza, faltou carne pra todos, mas todos eu botei a mesma quantidade pra todos. E aí quando eu fui recolher na Pokébola, tinha uns que tinham carne ainda. Contava com 500, 600 de carne ainda.